Salve, rapaziada. Beleza? Hoje estamos aqui num carro vlog hoje. Galera, vim trazer novidades pra vocês aí, né? Final de ano, praticamente aí acabando o ano, já virando o ano, né? Não sei o dia que eu vou postar esse vídeo, mas eu creio que vou postar antes da virada do ano aí, certo? E vim trazer umas novidades, galera, pra 2020, certo? Tá piscando, tá gravando? Tá gravando. Se o áudio tiver meio ruim, me desculpe. Mas é só pra trazer novidades mesmo aí. Do que a gente pretende pra 2020, vai ser novidades que todo inscrito aí, pelo menos os fãs que acompanham o canal desde o começo, vai adorar, certo? Então, venho aqui trazer esse recado pra vocês. Então, se assistir até o final, deixa o like, comenta aqui embaixo o que vocês acham. Vamos pegar a pista aqui, porque eu tenho que falar e prestar atenção no trânsito, porque eu sou meio doido. Eu tô esquecendo aqui que eu tô dirigindo e fico olhando pra trás. Ixi, acho que é comando ali, parando logo agora, meu. Não. Então é isso aí, rapaziada, é o seguinte. 2020, o nosso canal aqui agora, galera, apareceu aquela opção. Vou entrar aqui no nosso canal do YouTube, certo? Ó, nosso canal aqui, e aqui não vai mostrar. Só depois que eu ativar, não tá ativado ainda. Apareceu aquela opção de membro, sabe? A opção de membro pros inscritos do canal, galera, certo? Apareceu aquela opção dos membros. Então, a gente vai ativar o membro. É que tem bastante coisinha pra fazer lá. Todo mundo que hoje é inscrito em um canal sabe como funciona o membro, né, galera? Como que funciona esse membro? Você paga uma quantia por mês, certo? É uma quantia baixa, galera. Depende do nível do membro. O membro ele tem nível, certo? Não consigo falar e andar ao mesmo tempo, galera. Pera aí, deixa eu entrar mais na tranquilidade aqui. Então o nosso canal tá liberado. Nosso canal chegou agora aí 260 mil inscritos, certo? Então liberou pra nós o membro agora. E a gente vai ativar esse membro. Em qual finalidade, galera? A gente não quer arrecadar dinheiro pra, eu quero pegar dinheiro dos inscritos pra mim ficar bem de vida. Não quero isso, galera, certo? Não preciso de dinheiro de nenhum inscrito. Graças a Deus a gente tem a oficina aqui. O que me dá o meu sustento é a minha oficina, não é nem o YouTube, tá, galera? Então, pra ninguém entender errado aí que eu tô querendo ganhar dinheiro em cima dos inscritos, certo? Qual que vai ser? Eu vou ativar a opção membro. O que os membros vão ganhar com isso? Vai ganhar um grupo fechado no WhatsApp, certo? Então eu não sei o tanto de pessoas que vai virar membro do canal na hora que a gente ativar, mas se for preciso a gente faz aí um, dois, três grupos, dependendo do tanto de pessoa, ou a gente vai mudando os níveis, não sei, a gente vai dar um jeito. Vai ter grupo fechado pros inscritos e fãs. Nesse grupo a gente vai postar novidades antecipadas, vai postar às vezes trecho de vídeos antecipado, e o mais importante que é tirar dicas, certo? A gente vai estar tirando dicas ali dos membros, só para quem é membro, vai assim que ele efetuar o pagamento do membro, vai ser um pagamento baratinho, tá, galera? Vai ser um negócio insignificante, um negócio bem barato. Eu achei coisa de R$5, R$3, R$2,99, alguma coisa assim, eu não sei. Tem as opções lá de pagamento, ainda não sei mexer nessa parte de membro, mas eu vou começar a mexer. Então é um negócio barato, galera, que pra todo mundo aí virar membro legal. Vai ter um grupo fechado dentro do WhatsApp, onde a gente vai ficar eu e mais dois funcionários meus. Os meninos trabalham no Mercado Livre pra tirar dúvidas. Às vezes o cara quer um kit específico ali, alguma coisa específica. A gente vai fazer um sorteio também pra esses membros todo mês. A gente vai fazer um sorteio, seja de camiseta, de kit, o que a galera der ideia aí, só pros membros. Os membros vai ficar mais interagido nos vídeos, nas preparações, dicas, entendeu? Então vai ser bem legal. A gente vai dar tipo também, vamos supor, um suporte aos membros, tipo como se fosse meio que um curso. Às vezes o cara tá com alguma dúvida ali, coisa que a gente não mostra no YouTube, que a gente não ensina, a gente vai ensinar. Em troca do quê? Então, como eu falei pra vocês, esse dinheiro... Ixi, o cara fugou a moto ali, ligou.
Esse dinheiro, galera, a gente vai ser arrecadado para quê? Para compra de um dinamômetro, galera. É isso. Alto Giro em 2020, se Deus abençoar e se todos os inscritos ajudar, a gente vai ter um dinamômetro dentro da Alto Giro, certo? Então, hoje eu não tenho condições. Até teria uma condição de pegar um dinheiro e comprar um dinamômetro, parcelar, até teria, mas não posso, galera, porque eu tenho que alimentar a oficina, tenho que alimentar máquinas, tenho que alimentar peça, estoque, então eu não posso pegar o dinheiro da oficina e comprar agora um dinamômetro lá, entendeu? Então, eu tenho que comprar esse dinamômetro sem tirar dinheiro da oficina, certo? Lógico que eu vou ter que tirar dinheiro da oficina, eu vou ter que tirar, porque vai ser muito difícil de arrecadar um dinheiro desse, entendeu? Pra comprar um dinamômetro. Um dinamômetro aí, hoje já andei pesquisando, um dinamômetro bom, pra mim não ter problema, um negócio legal mesmo, pros clientes vir aqui, ficar à vontade, ver as motos passando dinamômetro, a gente gravar vídeo dos resultados, porque gravar vídeo na rua é muito perigoso. Os vídeos não são monetizados mais na rua. Então, que adianta eu ficar me arriscando com a moto, mostrando a velocidade final pra vocês, mostrando tudo e o vídeo não ser monetizado, ainda correr o risco de arrumar um BO pra cabeça aí. Então, a gente vai ter um dinamômetro em 2020, se Deus quiser aí. A partir de janeiro a gente já vai começar a ativação do membro. E a gente, eu vou fazer outros vídeos depois que ativar, explicando, que eu não sei ainda como que funciona certinho, qual que vai ser as finalidades lá, o que que a gente vai dar realmente pros membros. Mas é mais ou menos o que eu falei, vai ter um grupo aí pros membros, vai ter várias coisas, bastante coisa vai ter pros membros aí. Então os membros vão se sentir mais à vontade em conversar comigo, tirar dúvidas. Às vezes o cara comprou um kit lá e ele é membro, ou às vezes ele quer comprar um kit e às vezes a gente vai dar desconto. Vamos supor, a gente tá com desconto de kit 190 pros membros, desconto de peça pros membros. Olha os caras filmando. Dá uma acelerada, passa por cima, ó. Ó, ó. Os caras cortando de giro ali, moleque. Então é isso aí, galera. Vim trazer esse vídeo pra comunicar a vocês que a gente vai ativar o membro na intenção de comprar um dinamômetro, certo? Então, o que eu consegui arrecadar o máximo aí de dinheiro com os membros, e o resto eu posso ter inteirado no meu bolso, galera, pra tá comprando esse dinamômetro aí. Então é uma troca que eu tô fazendo com vocês, né? É uma troca, tipo, da pessoa se inscrever, virar membro do canal, pagar uma taxa aí. É uma taxa mensal que pode ser... O cara pode deixar de pagar qualquer hora que ele quiser. Se ele quiser pagar um mês, não querer mais. Se quiser pagar dois meses, três meses, não querer mais. Isso daí não tem nada a ver. O cara paga lá, quiser, ah, vou pagar hoje R$4. Ah, não gostei, pra mim não tá sendo útil, não quero me ajudar em nada. Beleza, o cara pode se desinscrever, desvirar membro a qualquer momento, qualquer hora, entendeu, galera? Então, assim que eu ativar o membro, eu vou trazer um vídeo falando pra vocês, mostrando certinho e falar com mais detalhe. Então hoje eu decidi gravar esse vídeo aqui só pra vocês ficarem cientes aí e ficar meio que ansioso pra quem vai querer virar membro ou não, certo? Igual eu falei pra vocês, é um valor insignificante, é um valor bem baixo mesmo, bem barato mesmo, que não vai fazer falta pra ninguém e vai ajudar o canal a comprar um dinamômetro, se Deus quiser. Então é isso, galera. Um dinamômetro hoje em dia, voltar que eu tava falando e parei de falar. Eu pesquisei já dinamômetro pra moto, dinamômetro bom. Eu quero um negócio bom, galera. Não quero um negócio meio gambiarra, tal. Eu quero um negócio que vai ser pra vida toda ali. Vai ser ter várias motos toda hora. E é um negócio legal. Às vezes a gente pode até levar em evento o dinamômetro, quem sabe, não sei. Então, um dinamômetro bom. O que eu quero pegar é na faixa de uns 50 mil reais, galera. Não é um negócio barato. É na faixa de 50 mil real. Aí o negócio vai comentar aí, então vende Corolla e compra um dinamômetro. Não, galera, não posso vender meu carro. Meu carro tem parcelinha pra pagar, né? A gente é pobre, a gente... O carro é financiado, tem que pagar a parcela do carro. Então eu não posso vender o carro. Senão eu venderia mesmo o carro e comprar o dinamômetro. Mas eu também não posso ficar de a pé, que eu preciso do carro pra fazer os corre aqui da oficina, buscar peças, coisas. Então não vem mandar eu vender o carro pra comprar dinamômetro, pelo amor de Deus, hein? Então é isso aí, galera. Vai estar ativado o membro a partir de janeiro.
Eu vou voltar com mais detalhes, certo? E a gente... O legal também é se a gente arrumasse um patrocínio, alguém que patrocinasse nós num dinamômetro aí. Era filé, hein? Pensou? Alguém... Como que é as marcas? Nem sei marca de dinamômetro. Talvez vocês já lá esquecer a marca de dinamômetro. Dinotec, eu acho que tem uma marca Dinotec. Tem outras marcas lá, de dinamômetro lá, que eu não lembro mais o nome. Mas pensou, galera, uma marca dessa chegar e patrocinar nós no dinamômetro? Ai, aí vai ficar chique o trem, hein? Imagina? Uma marca dessa daí vir lá, ó, a gente vai patrocinar, vai doar um dinamômetro aí pra autogiro moto. Ai, o bagulho ia ficar tenebroso, hein? E o dinamômetro a gente vai fazer o acerto sem estar precisando andar na rua. A gente vai fazer o acerto das motos. Como eu já tenho uma sonda de banda larga, tenho a Nano Pro, que ajuda bastante no acerto. Então, eu posso colocar tudo aí e fazer os acertos filé aí no dinamômetro. A gente vai mostrar a cavalaria, porque todo mundo pergunta: ah, se eu colocar um comando, quantos cavalos vai aumentar? É, se eu montar um kit 190 com comando, quantos cavalos que aumenta? Eu não tenho como dar essa resposta pra galera, porque não tem como. E aqui na cidade ninguém tem dinamômetro, e os caras que tem dinamômetro aqui é cara que mexe com moto grande, oficina especializada em moto 4 cilindros aí pra cima. Então não dá pra ficar indo na oficina dos caras lá, ficar perturbando os outros, pra ficar passando moto, pra ver cavalaria. Os caras nem gostam disso. Eu fico com uma motinha fuçada lá, fazer um barulho na oficina do cara lá, ninguém gosta não. Isso é louco, eu tenho que ter os meus negócios aqui, tenho que ter meus maquinários aqui, eu fazer eu aqui mesmo. E vai ser mais conteúdo pro canal, né galera? Então eu posso desenvolver um comando, colocar numa moto e mostrar pra vocês, ó, o resultado que deu com tal escapamento, às vezes com tal bico injetor, se o TBI mudou ou não mudou. Então a gente vai fazer todo esse tipo de vídeo de acerto, vai ser um negócio bacana, legal. Então é isso aí galera, vou finalizar o vídeo aqui, é só pra vocês ficarem cientes do que vai ter, do que vai vir pra 2020 aí na AutoGiro, certo? Então eu tô antecipando aí já, pra vocês ficarem meio cientes aí, ficar por dentro de tudo que acontece na AutoGiro, beleza? Então já deixa o like, se inscreve no canal aí, comenta o que vocês acham da ideia. Foi uma ideia legal, entendeu? É, de ativar o membro, porque vai ser uma troca com os clientes aí, né? Então é isso aí, galera. Deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Valeu!